Nova Era Games, jogos, consoles e acessórios. Link na descrição. Quando lançar os carinha novo, já compro. Mas vai ter dois só? Então vou ter que juntar mais, eu pensei que era só dois. Então é dois, caralho. Um ata. Ah, bom. Não. Localize o container biológico. Aí que é bom, cara. E é de graça, né, cara? Essa aí é a última DLC. Maravilha. O container biológico foi localizado. Esse aqui não vai ter, eu acho. Vai ter um novo só. 5 segundos para inserção. Não, mas Rainbow Six não é assim. Rainbow Six tem 1, 2, 3. Se eu tivesse de Blackbird, ia mitar nessa aqui. Eu jogo de Blackbird quando eu tô jogando sério, velho. Segura essa bala aí, ô arrombado. Esse cara nunca mais vai tentar fazer um spawn trap. Não, na janela lá. É em cima. Aposto um Raccoon matar alguém na granada ali, hein? Frag neles. Não vou não, tem aquela merda lá. Vou entrar no objetivo então. Vou morrer na Frost. Defenda a sala, proteja o bio container. Calma, deixa aqui que eu vou levar 5K. Morreu, otário. Inimigos neutralizados, aliados venceram. Segura meu 5K aí, otário. A arma é muito forte, cara. Só ter o dedo rápido que tu mita. No, no, get, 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 get low when the whistle go.